Fala aí pessoal, beleza? Canal dos Boleiros Games na área, eu sou o Aziel, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje um vídeo de novidades do FIFA 17, a gente vai falar um pouco sobre Ultimate Team. Sim galera, o FIFA aí que vem com muitas novidades no Ultimate Team, e hoje a gente vai focar aí no novo modo do UT, que vai ser o Desafio de Montagens de Elenco. Esse modo aí conhecido também como Squad Building Challengers, ele vem aí com a proposta da gente ter uma diversão a mais, principalmente aquela galera que gosta muito de montar time, cara. Tem muita gente no FIFA que mal joga Ultimate Team, cara. Que joga mais é realmente essa questão de mercado pra formar time, formar um time do jeito que ele quer e tal. E existem muita gente que curtem essa questão do Squad Building, que é basicamente você formar equipes, elencos, de acordo com um certo parâmetro que você propõe. Por exemplo, se você quer um elenco só de uma liga tal, ou um elenco só de uma nacionalidade tal, um elenco só de jogadores que são rápidos, jogadores que são dribladores, jogadores 5 estrelas. Tem muita gente que gosta de misturar aí, faz uma misturada total, mas formam elencos bem engraçados, interessantes. E a EA viu isso e teve uma ideia genial, cara, genial, porque é um modo simples, é um modo que pouca gente tinha pensado, mas é um modo que eu tenho certeza que vai ser muito divertido. Como é que vai funcionar aí o desafio de montagem de elenco? Como o nome já diz, é um modo bem intuitivo, galera. Ele vai funcionar assim: a EA vai te dar objetivos lá quando você entrar na tela desse modo. Esse objetivo pode ser um objetivo mais simples ou um objetivo mais avançado. E ele também pode ser um objetivo individual ou um objetivo em grupo. Como assim? Para você concluir um objetivo de grupo, você vai ter que ir concluindo aos poucos os objetivos individuais. Vários dos objetivos individuais formam um objetivo de grupo, beleza? Ficou claro? E como é que vai funcionar? Você vai ter esses objetivos individuais, como eu falei, em dificuldades diferentes. Por exemplo, temos um objetivo aqui, como vocês estão vendo na tela, de formar um elenco com duas nacionalidades e um entrosamento mínimo de 60. Após você conseguir formar esse elenco, você vai entregar, digamos assim, entre aspas, esse elenco para EA Sports. Você vai doar, cara. Você vai perder todos os jogadores desse elenco. Por isso, muito cuidado. Você não vai formar um elenco botando um Messi, um Cristiano Ronaldo, né? Não vai, né? Você tem que ter uma noção também das coisas, cara. Você forma o seu elenco e depois entrega pra EA. E aí você vai ter completado esse desafio individual, beleza. Você vai ganhar um prêmiozinho, como vocês estão vendo aí, ganhou um pack e tal, de boas. Aí, digamos que você concluiu esse objetivo Two Nations. Depois você vai pro terceiro objetivo, Triple Toby. Eu passei 10 minutos tentando pronunciar isso. Você vai tentar tá esse objetivo, vai ser um pouquinho mais difícil. Aí você é craque, você é um mito. Você vai e consegue o objetivo. E aí você passa pro próximo, Quad. Você vai e completa o objetivo. Depois que você fechar todos os objetivos desse grupo, aí amigo, você vai ter perdido uns 10 elencos, é verdade. Mas em compensação você vai ganhar um prêmio muito, muito top. No caso aqui, no exemplo, eles mostram o da Vivilha, cara. Mas pode ser outros prêmios também, obviamente. Então, cara, é um novo modo aí, muito, muito, muito legal, que é um modo muito desafiante. Na verdade, o nome do modo fala tudo, cara. Desafiante. Você vai ter que usar a cabeça pra saber formar esse time e fazer as melhores escolhas, cara. Eu pretendo sim trazer esse modo. Como eu já falei em vídeos anteriores, eu quero voltar com o Ultimate Team com força aqui no canal, no FIFA 17. Então eu pretendo trazer alguns vídeos sim desse modo, cara. Vamos curtir aí, pelo menos no começo ele, porque com certeza vai ser um modo muito interessante sim, cara. Eu acho que vai ser bem legal a gente formar times de diferentes estilos e diferentes metas, ok, pessoal? E vale lembrar o seguinte: essas recompensas que nós vamos ganhar após formar os grupos podem ser recompensas em packs, moedas e também outros itens aí que são únicos, encontrados apenas nos desafios de montagem de elenco. Então, fica aí essa informação, galera. Um novo modo no Ultimate Team. Eu curti demais, cara. Demais essa novidade. Então, se vocês gostaram também, não se esquece, cara, deixa aquele gostei, compartilha aí esse vídeo pros seus amigos verem. E também não se esquece de se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais, caso você ainda não participe aí da nossa comunidade aqui, Canal dos Boleiros, porque nós vamos ter muito mais novidade em breve. Fiquem ligados, galera, porque vocês vão ficar muito informados aqui. Então, não perde tempo. Até a próxima, galera. Mais uma vez, lembrando, deixa o like que ajuda demais na divulgação e no reconhecimento do nosso trabalho. Um forte abraço pra vocês e vamos montar time, galera. Tamo junto, valeu e fui!